Prefeitura de Seu-Corá, Secretaria Municipal de Assistência Social, apresenta Quadrilha Junina, Luz de uma Fogueira. Minha coragem seja maior que o meu medo, que minha força seja tão grande quanto a minha fé. Conhecimento Seu-Corá! E é com muita fé e devoção que a luz da fogueira pelo mundo São João. Quadrilha Junina, Luz de uma Fogueira, no seu segundo ano de carreira, quando a história está ganhada em R$ 4. Durante um ano campo, do município de Seu-Corá, que desde pequeno era devoto dos Santos Juninos, especialmente Santo Antônio. Nesse momento, tudo vai
tudo que é recua. Vamos
Você pode por aí de me falar, e eu pergunto essas
Pode falar que eu não aceito. E não tem jeito, não tem jeito, não tem jeito. E se for na luz eu também é perfeito. Como E não tem jeito, não tem jeito, não tem jeito. luz eu fogueira. Minha rafinha Juliana. Quadrilha, quadrilha. Todos os dias que faltava você. Tanto que virou São João. E agora não pode mais parar. O meu amor te Juliana já fogueira. Suporta tudo. E quem foi? Quem disse que não sabe que São João não ia ser mais feliz. Quem busca? Felicidade foi o que eu sempre quis. Quadrilha Junina, luz de uma fogueira. Segundo ano de Arraiá. Foi que disse que mais eu te disse que eu sou heroína. Ser mais feliz, É luz de uma fogueira. Distribuindo a você. Simpatia. Sabendo? Coincidência. É quem sabe. Melhor. Nesse momento, senhoras e senhores, a quadrilha junina possibilita o grande reencontro de Leon Carmo, sendo representado por seu filho Souza. E sendo também esse reencontro com a sua fé. É lindo demais, é arrepio. E palmas, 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 palmas! Eles merecem! Oh, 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 é lindo demais. Oh, oh. O destino canção, a história que eu sinto de amor. A história que eu sinto de amor. E a minha luz na fogueira é lindo demais! Obrigado, gente! Pela presença de todos. Próximo ano estaremos aqui de volta. E amanhã, quem quiser nos acompanhar, Forró Novos em Currais Novos.